E aí, pessoal? E aí, galera? Hoje a gente tá aqui numa cidade da Serra Gaúcha, em São Francisco de Paula. Isso aí! E a nossa primeira parada aqui em São Francisco de Paula é um dos cartões postais da cidade, que é o Lago São Bernardo, que tá bem aqui atrás da gente. Ele é um lago muito bonito, tem até pedalinhos lá já, o pessoal andando, né? Muita gente caminhando aqui em volta, um lugar bonito para caminhar aqui. Ele tem cerca de 2 km de extensão, então você dá toda a volta Isso, nele uma boa aqui caminhada. Pra andar de bicicleta, caminhar, passear, vir sentar, observar, tomar seu chimarrão, fazer o que você quiser com a sua família aqui. Então continue com nós nesse vídeo, nós vamos tentar mostrar o que tem aqui em São Francisco de Paula, um pouquinho da cidade. Isso aí. Eu me chamo Daniel. E eu, Kelly, e vem junto com a gente conhecer essa cidade. Aqui na outra extremidade do lago, porque a gente estava lá do lado de lá, é onde partem então os pedalinhos se você quiser fazer um passeio aqui no lago. Também eles têm aluguel aqui de bicicletas, que é um pouco diferente, não sei dizer o nome, mas você pode ir um do lado do outro e dar toda a volta aqui no lago também. E desse outro lado aqui fica o Hotel Cavalinho Branco, que é um dos mais antigos aqui de São Francisco de Paula e conhecido também. Agora a gente está aqui caminhando numa das avenidas principais aqui da cidade. São Francisco de Paula tem mais ou menos 20 mil habitantes. Isso aí. E essa avenidinha é bem bonitinha, né? É, e bem larga para poder passear. Isso. Nela aqui também ficam os monumentos, como esse aqui. Esse aqui é em homenagem ao carreteiro gaúcho, porque era por São Francisco de Paula que muitos passavam fazendo seus comércios. Eles iam do Rio Grande do Sul a São Paulo. Então, aqui é um monumento em homenagem a isso. Tem outros também aqui nessa mesma avenida. E além disso, São Francisco de Paula tem este nome porque quando foi povoado aqui a cidade, quem doou essa terra aqui foi construída uma igreja e essa pessoa era muito devota de São Francisco de Paula. Então foi colocado o nome nessa igreja e foi daí também que derivou o nome da cidade. Agora a gente chegou aqui no Parque Municipal da Ronda. A gente vai lá ver se consegue chegar, tem uma cascata. Acho que é por aqui, né? É, aqui tem um lugar que já tinha um carro parado, então a gente deixou aqui nesse espaço e a gente vai fazer uma trilha, parece que ser por aqui, ó. Vamos lá ver se a gente conhece esse lugar. Bem pertinho de onde a gente deixou o carro, que dá até pra enxergar ele daqui, a gente já tem uma escadaria aqui pra descer, então estamos na direção certa. Galera, o caminho aqui para descer é bem bonito e a gente tá chegando num lugar aqui muito legal. Cara, que lugar diferente. É um mini canyon. Olha só que legal. Olha que lugar diferente. Oh,
Olha só que legal. Aqui no final da escadaria ali de concreto, a gente chega nessa cascatinha bem bonita aqui. E do lado tem uma espécie de um mini canyon aqui. É um lugar bem bonito e bem fácil de chegar, né, Kelly? Sim, e o melhor de tudo. É de graça? É de graça. Não, passa, não paga nada pra vir aqui olhar esse lugar. Como é o parque municipal, então vem tranquilo viver. Que lugar bonitinho. Sozinha aqui agora. Que lugar bonitinho, gurizada. A gente acabou de sair ali do centro da cidade. A gente pegou uma estradinha de chão aqui que a gente tá. A gente tá tentando chegar num restaurante Paradouro Rota das Barragens. A gente vai tentar almoçar lá, né? Isso. Vamos ver se vai estar aberto. E também conhecer alguma das barragens que tem ali. Dá quantos mais ou menos quilômetros? Mais ou menos 16 quilômetros aqui do centro aqui. Então vamos tentar chegar lá. Caught behind the Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for sunset, digging deep since 99. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the foam, pulling the stitches. Time to let então agora a gente chegou aqui no Paradouro Rota das Barragens. Uhum. Tem uma vista muito bonita aqui, né? Sim, já num deck que a gente tá aqui do lado de fora, né? Aqui eles servem almoço de final de semana. Final, né? De semana ou com reserva na semana, daí pra grupos daí. Isso. Depois eu vou mostrar ali dentro também a comida pra vocês. É uma comida bem especial. Se quiser passar só o dia aqui também pode, é 20 isso. reais, né? Eles também têm camping aqui. Camping 25. Pousada também, a gente não sabe o valor, mas também tem pousada, tem passeio a cavalo, parece. Ih, também. Tem bastante coisa. Tem bastante coisa aqui por aqui. Isso aí. Pra quem gosta de um churrasco gaúcho, aqui já é feito o churrasco na vala. Aqui tem costela assando, depois a gente vai comer no almoço. E o lugar aqui é bem grande e rústico também, bem campeiro. A gente acabou de almoçar, um almoço muito bom, campeiro. A gente pagou R$72 por pessoa, mas quando você paga para almoçar, não precisa pagar para entrar aqui então no Paradouro, tá? A gente já tá aqui nesse mirante, aqui tem vários mirantes para você ver, e nós já estamos num aqui com essa vista maravilhosa lá de baixo. A gente agora vai sair daqui e vai ir numa barragem aqui pertinho, que é a barragem do Blanc. Could foresee the fall.
Então agora a gente chegou aqui na barragem do Blank, é um lugar bem bonito, né? A estradinha para chegar aqui é um pouco complicada. Tem que vir devagar. Isso, com paciência vai chegar aqui bem tranquilo. Isso aí. Também aqui atrás de nós, né? Lá embaixo, se você quiser acampar, você pode vir também, é gratuito lá o lugar, que fica aqui, né? Para admirar a barragem também. Além dessa, existem outras também aqui isso. Em São Francisco que você pode... A gente não conseguiu mostrar tudo nesse vídeo, né? São Francisco de Paula tem muitos outros atrativos, muitos parques, assim, sítios rurais, muitos lugares para conhecer. É, mas espero que você tenha gostado desse vídeo. Espero que você se inscreva no nosso canal, curte. Compartilha, deixa o seu joinha e até o próximo vídeo, então. Tchau. Tchau. Clear if we knew how to act.